Shalom a todos, estamos em parashat vayetze, nossa parasha fala sobre Yaakov Avinu Ele está indo para Haran para achar uma esposa, como a mãe dele ordenou ele fazer Ele está chegando na casa de Lavan ele fala para ele, eu quero casar com sua filha Rachel Eles combinam que vai trabalhar sete anos para poder casar com Rachel é verdade, no final desses sete anos já chegou o dia do casamento. Rachel e Jacob estão falando entre eles. Entende que pode ser que Jacob precisava casar com Leá, porque Lavan vai enganar ele. Por isso, faz alguns sinais entre Rachel e Jacob. Eles fazem os sinais. Para poder, no momento do casamento, Jacob vai perguntar os sinais ela vai fazer, assim que vai saber que Rachel não é Lea. É verdade, antes do casamento, Rachel entende que a irmã dela vai ser envergonhada, assim. Então, o ok, que ela faz? Chama a irmã, revela os sinais que ela fez com Jacob. E assim, no final, quando Jacob pergunta aos sinais, Leá responde, ele acaba casar com Sete dias depois Rachel casou mas a gente está vendo uma coisa incrível que Rachel faz ela é pronta para não envergonhar a irmã dela de dar os sinais para a irmã dela para poder ela não ficar envergonhada é uma ação incrível parece até não sei se é uma coisa boa de fazer uma coisa dessa. Se a gente perguntar a qualquer mulher do mundo, ia falar que talvez não é bom de fazer uma coisa dessa. Como você está dando? Alguém você está esperando sete anos, seu ratano você está dando para sua irmã? O que você está fazendo? Como você consegue fazer uma coisa dessa? É uma coisa incrível que a gente está vendo aqui. E ainda mais, a gente sabe que mais tarde. Depois que Leá tinha quatro filhos, Rachel ficou sem filhos. O filho de Leá, Ruven volta com flores. Aí, essas flores tinha, tinha uma. como se fosse. era como um remédio para poder ter filhos. Rachel pede um pouco dessas flores do, da irmã dela, Leá. Leá, em vez de falar, Minha irmã querida, você fez uma ação tão generosa comigo. Por favor, pega das flores. Com prazer. O que a fala para Argel? Não somente que você pegou meu marido, você quer pegar as flores de meu filho? E a pergunta é como ela ousa falar uma coisa dessa? Isso é irmã que ela que fez que você vai casar com Iacov. Como você fala uma coisa dessa? Nossos sábios falam, a grandeza de Rachel e Menon que ela fez de um jeito. Que as revelou sinais sem Leá saber que por causa dela, Leá no final casou com Jacob. Não por causa de Rachel. Por isso que Leá pode usar falar que você pegou meu marido. Leá se sentiu a primeira mulher em casa durante toda a vida. Rachel nunca falou que é por causa dela Por quê? Porque os sinais eram os mitos da mulher Jacob Avino ensinou isso para Rachel Rachel não falou para Leá Sabe o quê? A gente combinou com Jacob ta, ta, ta. Não Falou para Leá, sabe o quê? Você sabe quais são os mitos da mulher? E aí Falou os mitos da mulher Leá não poderia saber disso Falou para ela Quando Jacob perguntou isso Leá respondeu assim, normal não sabia que ela está casando com Jacob por causa da irmã dela e a pergunta aqui é ainda mais forte como, como ela consegue fazer uma coisa dessa? se a gente ia chamar a Hel ia sentar com ela, Tzadeket, por favor conte para a gente o que aconteceu na cabeça nesse momento como você fez uma coisa dessa? contra a sua natureza contra todos os seus sonhos contra tudo como você faz uma coisa dessa? Talvez não poderia fugir depois que está sendo enganado. Você ia perder seu Hatan para sempre. Se ia casar ou não ia casar, talvez ia casar você com Nessav. Porque Leá precisava casar com Nessav. Então agora que Leá casou com Iacovino, talvez você ia precisar casar com Rachá. Então, você não está vendo as consequências que você está fazendo? Como você fez uma coisa dessa? Para responder isso, também vamos entender sobre também uma ação do nosso patriarca Avraham vindo. Avraham vindo depois de tanto tempo, tantas rezas, acaba tendo Yitzhak. Finalmente, depois de todas as promessas, acaba tendo Yitzhak. Depois de tudo que Avraham vindo revelou a Shem no mundo. Fez uma propaganda de Hashem, o primeiro que fez uma coisa dessa. De repente, recebe uma ordem que está totalmente contra tudo. Contra a religião de Abraão, Avinu, contra a personalidade dele, que era generoso. Contra o filho dele, contra o futuro dele, contra a esposa dele. Contra tudo, tudo, tudo. Abraão Avinu simplesmente recebe essa ordem de pegar o filho dele e de matar ele ele vai ele faz até que o último momento Hashem fala, não não mata seu filho como que aconteceu uma coisa dessa que aconteceu com a vida como ele poderia fazer isso qualquer pessoa ia falar Hashem, não quero fazer por favor se você me quer castigar pode ir mas não vou fazer uma coisa dessa qualquer pessoa ia falar isso como a Brahmavim não conseguiu fazer as então, pessoas vão falar, ah, é por isso que ele é tzadik, ele é Abraham Avinu. Sim, é tzadik é Abraham Avinu. Mas a gente precisa aprender nossos patriarcas. Então, se a gente ia sentar agora com Abraham Avinu. Abraham, como você fez? Nesse momento, o que você se falou a si mesmo? Como você consegue fazer coisas contra a sua personalidade, contra tudo, sua vida? Acabar com a sua vida? Como você fazia uma coisa dessa? Mesma pergunta que a gente perguntou a Rachel mesmo. Então, Rachel, Abraham, ensina para a gente como é para fazer, como é, é para passar testes que são difíceis quando tem uma missão que é impossível, parece. Como se faz? Como se faz? Impossível. Cada um ficava paralisado nesse momento. A resposta é se a gente olha nos psiquim da Quedat os psukim Vai contando detalhado como Avraham levantou de manhã, pegou o burro, pegou os ajudantes dele, como ele foi, três dias, a conversa com Nitzrach. E fala muito, muito, muito sobre o caminho. Por que fala sobre o caminho? Porque Avraham vindo. Se a gente ia perguntar como ele fez, ele falou, ele falava assim. Olha, quando Hashem falou para mim o que fazer? Pegar meu filho... Ir lá até a montanha da Moria e levar ele como sacrifício. Agora, de todas as palavras de Hashem, tem uma coisa que é quase impossível de fazer: de matar o filho. Sim, mas tem todo o procedimento de ir lá, pegar o burro, de ir lá três dias até chegar lá nesse, nesse lugar. Tem uma coisa que eu consigo se fazer? Disse levantar de manhã, consigo? Consigo. Pegar o burro? Consigo? Consigo. Pegar os ajudantes? Consigo. Ir no caminho, ficar com Nitzraq? O que ele fazia lá? Estudar Torah com Nitzrach, certeza? Consigo. Ah, nesse momento que eu vou precisar pegar a faca e matar ele? Certeza, Abraão não talvez ele ia entender que não ia conseguir fazer. Mas ele não se importa com isso. Ele fala, se não ia conseguir fazer verdade, achei não, não quer mesmo que eu vou fazer. E se eu consigo fazer, quer dizer que a Cham quer? Ou se a quer, ele está me colocando no um teste, quer dizer que eu consigo fazer. No momento vai chegar, agora parece que é impossível. No momento vai chegar. Mas o que eu preciso fazer agora, hoje? Hoje, posso me levantar de manhã, pegar o burro, ir lá e acabou de fazer todo esse, esse caminho de matar o filho? Vamos ver. É onde a gente está vendo isso quando o Yitzhak pergunta. Cadê o carneiro? O que Abraão fala? Hashem vai mostrar o carneiro. E nós sabemos que se vai mostrar o carneiro, vai ser bom, se vai ser, vai ser como o sacrifício, é isso que vai ser. Em outras palavras, Abraão vino falar: eu faço minha parte. O que, é que vai acontecer depois? Vai acontecer depois. As consequências, os resultados das coisas, o final de todas as cenas da vida pertence a Shem. Eu sou responsável para o caminho, para o esforço. Sou responsável para as coisas que eu consigo fazer. E isso também a gente entende o Midrash. O Midrash conta que a não precisava convencer Sara para deixar ele pegar Itzchak. E como ele convenceu Sara? Falou: ah, eu "Vou levar Itzchak para estudar a Torá". Não falou a verdade que ele vai matar Itzchak. Por quê? Porque não é verdade para ele. Ele entende que talvez ele não consegue matar Itzhak. E se ele não ia matar Itzhak, então, ele não ia conseguir, Hashem não ia vir e falar uma coisa contra ele, porque não ia conseguir. Ele sabe que ele faz somente coisas que ele consegue, não coisas que ele não consegue. Muito prático. Hashem quer da gente o que a gente consegue. O que a gente consegue no mais que isso? E não olha as consequências, o que vai acontecer depois da manhã, depois da manhã, daqui uma semana, um mês, que vão falar de mim, tudo isso. Não é não isso. Deixa tudo isso. O que você consegue fazer hoje, é isso que você precisa fazer. A mesma coisa, Rachel e Mendo. Olha, Rachel, Rachel, como você conseguiu? Você não olha as consequências de suas? O que você faz? Se ia perder Jacob vindo? Você faz uma coisa, isso, contra a sua irmã? O que você está fazendo? Até contra Jacob? Sarah fala, eu sou responsável somente para, para o caminho. O caminho para a minha culpa vai chegar pisando sobre minha irmã? Não quero esse caminho. Então, simplesmente, eu vou dar, eu vou ensinar para ela as três mitos. Mas que simplesmente? Você está colocando o seu casamento no perigo. Casamento? Quando vou casar com quem vou casar, como vai acontecer as coisas, quem vai ser mais, Leá vai casar também, isso não é minha responsabilidade, responsabilidade de Hashem. Simplesmente eu estou ensinando três mitzvot. Isso que eu estou fazendo não mais que isso. Não é uma big deal. A força é de olhar Avrahinho Iracheli e e de entender que a coisa que Hashem quer é só o que você consegue fazer. Só isso. Não olha onde está a dificuldade no final. Isso ia Yetzirahá. Olha onde está fácil. Onde que você consegue fazer. Isso que você faz. Muitas vezes, quando a gente quer fazer uma coisa boa, a gente quer organizar uma coisa, a gente quer fazer um, um evento de rece a gente quer fazer. Mas é impossível. Como vai dar certo? Como, como, como? A gente não quer. Como vai dar não é você. Como começar, como fazer sua primeira, seu primeiro esforço, isso é com você. Isso é o grande segredo de nossos patriarcas e nossas matriarcas, de fazer nossa parte. E por isso nos sabes falam que cada pessoa precisa falar, matar e agir, e le maasai Quantas minhas ações vão ser como Avram e Que? Eu vou ficar como Abraão e como? Impossível! Não está escrito que você vai ficar como? Você vai fazer as ações como eles. Eles, no final, fizeram coisas maravilhosas, mas como começaram? Falaram: o que consigo fazer, eu faço. Das coisas mais fáceis, das coisas que eu consigo fazer. Cada um de nós pode fazer isso. Nesses momentos tão difíceis que a gente, cada um está rezando. Não despreza isso, muitas vezes com o tempo a gente acaba falando, é eh, o que eu faço, eu não faço nada. Não. Suat filá, seu teilim, suaat É isso que você consegue fazer exatamente o que Hashem quer de você. Que, a Shem podemos ouvir somente boas notícias. Shabbat shalom.